Fala, meus amigos, tudo bom? Então, como nós tínhamos prometido e combinado aí, à medida que a gente for executando, né, alguma tarefa do Criador Mendonça, eu decidi compartilhar com vocês, sempre com o objetivo de incentivar o seu criatório crescer, o seu criatório se aperfeiçoar, sempre com o objetivo de transmitir as boas experiências, os bons resultados que nós temos obtido aí com algumas novidades, com algumas mudanças. Recentemente nós lançamos um vídeo de um investimento de gaiolas novas, gaiolas que vieram desmontadas. Eu vou deixar o link aqui para vocês, aqui em cima vai aparecer em algum momento, se você quiser assistir. Tem sido lá um sucesso de visualizações, dê uma olhada. Então, gaiolas novas. E nós também fizemos um investimento de capas para as minhas gaiolas criadeiras. Então, as minhas gaiolas criadeiras agora, elas são, como eu falei, são novas, novo modelo, tá? Eu usava algumas gaiolas há mais de 20 anos, decidi então inovar, melhorar essa temporada. Então, renovei e também decidi utilizar capas nas gaiolas criadeiras e personalizar tudo. E o nosso amigo aí, Romero, Capas e Ninhos, ele desenvolveu um trabalho, um projeto espetacular para nós. Nós pedimos a ele tudo sob medida, dentro das nossas necessidades, dentro dos padrões da nossa criação. E o Romero, ele com toda eficiência e profissionalismo, ele conseguiu desenvolver os projetos que nós pedimos. Mandou para nós aí essa camiseta de presente, que tá aqui o nosso livro e no verso, nas costas, tá essa imagem aí, ó. Muito obrigado, Romero. Então, eu vou demonstrar para vocês. Eu comecei então a mobiliar nosso criatório, foi pintado, a parte de madeira foi envernizada. Nós instalamos um novo purificador de água, um ozonizador, porque o ozônio é um dos gases mais eficientes para eliminar bactérias na água. Então vou deixar um card aqui também. Eu mostrei esse aparelho que você deve ter na sua criação para a saúde das suas aves. Então hoje eu comecei a montar as gaiolas. Tá? O Romero enviou tudo bem embalado, muito higienizado. Olha, não tenho palavras para enaltecer aí o trabalho do Romero. Lembrando que eu vou deixar aí na tela o contato dele do WhatsApp, deixar contato da fábrica de gaiolas também na descrição do vídeo e do Romero também na descrição do vídeo, tá bom? Então vamos lá. Primeiro projeto, que foi um dos mais difíceis, foi a capa toda personalizada para a nossa gaiola de sabiá, o nosso viveiro de sabiá. Então isso aqui é um viveiro, vocês vão ver, eu vou abrir agora, tá? É uma gaiola que ela é desmontável também, ela sai à lateral, eu faço várias voadeiras quando eu quero reproduzir a sabiá. E eu pedi o Romero que desenvolvesse essa capa para mim. Então essa capa está aqui, ó, toda envolvendo a nossa gaiola. Ela abre aqui a frente, vou abrir para vocês verem. Então, quando eu quero fechar a frente da gaiola, eu fecho. E quando eu quiser visualizar a minha ave ou tratar delas, nós temos aqui a possibilidade de rebater essa capa. Então, a frente da gaiola fica dessa maneira. Perceba. A sabiá, vocês sabem, quem tem sabe que ela é uma ave que tem o hábito de rasgar o fundo da gaiola, de jogar comida fora. É uma brincalhona, né? Então, trinca-ferro, sabiá, pássaro preto. Então, eu pedi ao Romero que desenvolvesse essa saia, tá vendo? Então, aqui nós temos uma saia que ela se abre com o zíper, ó. Ela abre aqui e abre o outro lado quando eu quero trocar o fundo, tá? O forro do fundo da gaiola, ok? E aí, quando eu quero fechar, eu fecho aqui, um pouco sem jeito, que a gaiola é muito grande. E aí eu fecho aqui, ó, e fica perfeito. Uma outra coisa que eu pedi
ao Romero é que essa gaiola ela tem comedores de laterais. Eu falei, Romero, como é que eu vou tratar dos bichos se o comedor é lateral? Né? Aí ele falou, não tem problema. Então ele desenvolveu essa janelinha aqui, que a gente rebate. Ó, e aqui ó, eu trato, tá vendo aqui? E aqui tem os dois comedores, de um lado e do outro. Eu trato aqui da completo a ração e ele fecha, tem um velcro que ele fecha perfeitamente aqui. Uma outra coisa que eu pedi, Romero, eu vou abrir um passador lateral, que essa gaiola não veio com passador lateral, mas eu vou abrir um passador lateral, nós vamos fabricar um, desenvolver um, para o macho galar a fêmea, porque eu quero colocar as gaiolas também lateralmente. Aí ele falou, não tem problema, Flávio, nós vamos desenvolver uma abertura para o galador. E aqui em cima tem um velcro que ele sustenta aqui, então aqui fica uma abertura lateral, deixa eu mostrar para vocês, claro, onde vai ficar então o passador. Ainda vou desenvolver o passador para o passarinho, o macho galar a fêmea. Então, sabiá gosta de proteção, é um passarinho muito assustado. Se você passar à frente qualquer camiseta diferente, um boné, sabe, sabiá é brava. Então, importante fechar, fecha com zíper. Capa personalizada, eu gostei demais desse trabalho, adorei. Vou mostrar para vocês quando as sabiás estiverem todas engaioladinhas, mostrar para vocês a eficiência. Então aqui no sul principalmente faz semanas de 0 graus, então a capa vai proteger as aves, embora elas fiquem dentro do ambiente protegido. Porém, também é importante, mesmo você em áreas que tem aí calor, nordeste, né, sudeste, centro-oeste, também é importante capas para sabiás, porque elas são animais muito ariscos, ok? Então, Romero, mais uma vez, obrigado, ficou excelente, muitas exigências nós fizemos e o Romero atendeu a todas elas. Ok, agora aqui a nossa gaiola criadeira que eu comentei com vocês, a nossa gaiola da HM, que ela veio desmontada, assista lá o link que eu postei para vocês, nosso canal, dá uma olhadinha lá, gaiolas novas. Então, Romero, a mesma coisa, fiz várias exigências para o Romero e eu vou agora testar aqui a capa para ver como é que ela ficou. Vamos lá. E eu vou mostrar para vocês as particularidades dessa capa. Então, gente, vale a pena vocês investirem. Eu comentei aí em outros vídeos e vou repetir. Você que reproduz principalmente, você tem que separar aí um ou dois filhotes para disponibilizar para você fazer esse investimento de melhoria no seu plantel. Então, novas gaiolas, é um novo passarinho com uma raça para dar um sangue melhor aí na sua criação. Né? É uma manutenção no ambiente, mudar as prateleiras, pintar, enfim. Capas, então, importante. Então, você tem que melhorar. Cada ano você tem que fazer uma melhoria aí na sua criação. Então, ó, a capa fechou perfeitamente. Serão assim as nossas, todas as nossas gaiolas voadeiras, criadeiras. Então, aqui eu pedi o Romero, ó, para fechar na época de muda inverno e na época de reprodução, eu pudesse rebater essa frente da gaiola. E um diferencial, eu pedi que ele fizesse um protetor de ninho para a fêmea chocar tranquilamente. Está aí, ó, com o logo do criatório, ficará assim a reprodução, tá? Para a reprodução. Mendonça, mas como é que vai galar, hein? Como é que o passarinho vai galar se essas capas aí vão atrapalhar? Não, eu pedi o Romero também. Dos dois lados, nós temos também aberturas para os passadores, com segurando o velcro aqui em cima. E aí o passador vai ficar livre para o galador fazer a cópula dos dois lados. Então foram algumas exigências nesse projeto também, o Romero ele fez, conforme nós pedimos. Vou mostrar para vocês algumas imagens aí, como é que vai ficar a nossa prateleira de criação, aí já a sala
pintada, o teto envernizado, rodapés. E as capas eu coloquei nas gaiolas e as gaiolas nas prateleiras. Aí não estão as fêmeas ainda, porque o ambiente da sala ainda está com cheiro de tinta. Vai ficar lá no mínimo aí um mês, 20 a 30 dias para sair o cheiro, tudo aberto. Só depois que nós vamos introduzir então as fêmeas nas suas novas gaiolas. Mas ficou assim, vai ficar assim o criador Mendonça. Muito legal. Agora eu vou mostrar para vocês, eu pedi que o Romero desenvolvesse também uma capa e um voal para essas gaiolinhas redondas. Serve para colocar o tizil, serve para colocar filhote também de curió, coleiro, o que você quiser. Esse tipo de material aqui, ó, que eu pedi o Romero, é um material que vai ajudar você não ficar de mal com a sua esposa, porque eu tô brincando, mas vou explicar. Passarinho cai semente, cai ração, joga tudo no chão, e às vezes você quer uma galinha dessa na sua sala, pendurada numa estaca, e isso aqui é um protetor chamado voal. Voal. Ele tem regulagem, tem um elástico regulagem, e ele fica assim, ó, então protege de cair sujidade pelo chão. E a nossa capinha, também personalizada, eu pedi o Romero para desenvolver especialmente para essa gaiola, ficou dessa maneira, gente. Olha, eu gostei demais do acabamento, gostei do material, um tecido muito legal. Então fecha aqui a frente da gaiola, ó. Então ficou assim, perfeito, tá? E aí você quer visualizar o passarinho, quer trocar o bebedouro, a água ou alguma coisa do tipo, você abre aqui a gaiola, suspende e tá lá o voal com o passarinho. Com o passarinho à mostra. Outra coisa, também tem uma janelinha que você pode abrir. A janelinha, se você quiser deixar, visualizar a pequena parte dele. E tem uma telinha protetora ali dentro da janelinha. Gente, também adorei personalizar. Você pode pedir para colocar aí o logo do seu criatório, como você queira, tá? Show de bola! Um outro projeto que nós pedimos ao Romero foi para desenvolver um trabalho para essa galinha quadradinha que nós fizemos aqui com madeira de araucária, de pinheiro de araucária, madeira protegida por lei, mas vendida com autorização nas madeireiras aqui no sul. Quando eu cheguei, eu não gosto de madeira, tá? Gaiolas para deixar filhotes ou fêmeas, a não ser gaiolas desse tipo aqui, que é para torneio, para passeio, tá? Tudo bem. Assim que eu cheguei no Paraná, dificuldade grande de trazer as minhas gaiolas voadeiras, criadeiras lá do Rio de Janeiro, porque por causa do tamanho, então eu viajava de carro, a mala cheia, ia trazendo uma às vezes, duas por vez, demorei mais de 2 anos para trazer todas as minhas gaiolas criadeiras. Esse é o diferencial das gaiolas desmontáveis que nós adquirimos agora. Então quando eu cheguei aqui, eu conheci um gaioleiro que ele fazia esse tipo de gaiola. Foi a minha saída para colocar filhotes, fêmeas de tizil e até fêmea de curió pode criar aqui também. Então nós fizemos esse tipo de gaiolinha, eu fiz algumas e não vou jogar fora, já que eu tenho essas gaiolinhas. Então sempre higienizada, todo ano eu envernizo, tá? E eu uso para colocar o quê? Filhotes de curió para colocar canto, tá? Para colocar dentro do isolamento acústico, para colocar canto. E eu quis que desenvolvesse uma capa especial para cá, tá? Tem um voal também, que eu não vou demonstrar aqui agora, que é voal, tá? Aquela telinha de fundo. E eu pedi o Romero que fizesse também esse projeto para essa gaiolinha. E aí, ó, colocar para vocês verem como é que ficou. Então, ó, show de bola. Perfeita. Aí, ó. Todas as gaiolas do Romero tem essa também. Do Romero tem essa aqui também, uma abertura para o prego. Se você colocar na parede, tem a aberturinha para o prego. Então aqui não veio janelinha, porque é uma capa para encarte de canto. Mas abre essa frente, como vocês viram fechar. Então se eu quiser ver, visualizar o passarinho, abro aqui, troco o bebedouro, visualizo, se quiser botar banho de sol, etc.
e por dentro sempre o voal também. Então eu já engaiolei 3 pardos meus, que estão no encarte clássico. Dá uma olhadinha aí nessa imagem, ficou assim, os meus 3 pardos na minha sala de isolamento acústico para o encarte de canto. Beleza? Uma outra coisa que nós pedimos ao Romero que fizesse umas canecas do nosso criatório. Então está aqui, ó, eu vou chegar aí mais perto aí para você ver. Ele mandou para nós, ó, Curió, o logo do criatório. Olha que brilho essa caneca. E também um tizil. Então ele fez algumas dessas para nós. Bonita, né? Legal a beça. Então veio todas embaladinhas também, direitinho, tá? Num plástico. E nós temos um hobby, além de a criação de passarinho, nós temos um hobby também, que eu coleciono uma questão de memória afetiva da minha infância. Eu tenho um carinho todo especial com um brinquedo da Estrela chamado Falco. É um boneco militar dos anos 70, que lá, quando eu era criança, minha mãe e meu pai me deram um paraquedista e um combate camuflado. E a Estrela passou a relançar esses bonecos a partir de 2017 e comecei a voltar a colecionar. E eu pedi o Romero que fizesse canecas para mim também do Falco, lá a Estrela. Dá uma olhadinha nessa imagem aí. Essa aí é um pedacinho da minha estante, eu tenho muito mais bonecos que isso aí. Tem curiosidade sobre isso? Não tem nada a ver com passarinho? Entra no site, é lá estrela.com.br, Falco. Lá tem, se você é da minha idade aí, tem essa memória afetiva, lá tem esses bonecos lá. A Estrela, todo ano, ela relança 2 ou 3 bonecos. Então, gente, olha, eu quis mostrar para vocês aqui essas melhorias da nossa criação, tá? Agradecer mais uma vez aí, mais uma vez a parceria e o atendimento das gaiolas da fábrica HM, por essa gaiola que eu estou gostando demais, tá? Então não deixe de assistir esse vídeo aí sobre como funciona essa gaiola nova. Agradecer também o Romero. Então foram 2 pessoas que me ajudaram muito, a empresa HM e também o Romero com a sua empresa de capas e ninhos, que me ajudaram também a compor essa parte de capa, voal, acessórios para as nossas gaiolas. Quero agradecer pela eficiência, pelo profissionalismo. Eu não trabalho para o Romero, nem trabalho para as gaiolas HM, tá? Às vezes pode estar falando assim, fazendo muita propaganda, ganhou isso tudo de graça, não ganhei não. Paguei por todos os serviços, paguei pelas gaiolas, paguei pelas capas. A única coisa que eu ganhei de presente foi essa camiseta que o Romero mandou para nós. Mas paguei com muito bom gosto, tá? Então nós desfizemos aí de algumas aves para a gente poder fazer esse investimento, ok? Essa melhoria na criação. Então eu paguei por esse material. Na verdade, quem pagou foi o criatório, porque o passarinho tem que pagar esses tipos de investimento, tá? Então, você precisa separar o percentual dos filhotes para fazer esse tipo de negociação. Fazer uma doação, uma transferência, e você consegue, então, fazer essas melhorias para a sua criação. Isso é muito importante. Então, nós pagamos por esse material, eu paguei com muito bom gosto. Fiquei feliz, muito satisfeito com o trabalho das gaiolas HM, tá? E também com o trabalho do Romero, tá? Aos dois aí, muito obrigado, gaiolas HM e Romero, agradeço muito pela atenção, pelo profissionalismo. E você do canal que queira contato da gaiola ou contato desses projetos que podem ser adaptados, eu quero gaiola de trinca, tem lá gaiola de trinca, capas, tudo também para o seu trinca. Quero para colher também, os dois, Romero e a fábrica HM, vai fazer o projeto conforme a sua necessidade, só você conversar. Quer contato desse pessoal? Vai aqui na descrição do vídeo, lá tem o contato dos dois, e você pode entrar em contato e fazer aí também o seu projeto, tá bom? Então fica aí a dica para os meus amigos do canal, essa necessidade e a importante melhoria na sua criação. Beleza? Pessoal, espero que tenham gostado aí da novidade.
Muito obrigado por tudo. Se você não é inscrito, se inscreva, divulgue aí o nosso trabalho. Dá uma olhadinha lá na nossa playlist, volta lá no canal, você que está chegando agora, não conhece nossos vídeos, tem muitos vídeo-aulas lá sobre manutenção, higiene, alimentação, orientações preventivas para o seu plantel. Dá uma olhadinha lá nos nossos vídeos, tem muita coisa importante para a sua criação. Ok? Um abraço aí, até a próxima.